Olá, sejam bem-vindos ao canal Estrela Mística. Eu sou Denise, da Cigana do Ouro, e hoje vamos falar sobre o que você precisa mudar na sua vida para ser feliz. Qual a mudança você deve fazer para você alcançar esse sonho, a sua felicidade? O que você precisa melhorar para encontrar a sua verdadeira vocação ou a sua sorte, o seu casamento, a sua felicidade? O que você precisa fazer para ser feliz? No vídeo de hoje vamos ver o que você precisa melhorar para alcançar a sua felicidade, a sua realização, para que tudo venha dar certo na sua vida. O que você precisa fazer para melhorar o seu caminho? Então hoje vamos falar sobre mudanças, sobre o que você precisa fazer para encontrar aquele sonho, aquele projeto, aquele relacionamento. Então vamos ver o que a Cigana do Ouro tem para te revelar. Eu vou começar embaralhando. Eu tenho dois cristais, o cristal azul e o cristal vermelho. Vamos ver o que você precisa fazer para melhorar, para trazer a mudança ideal para a sua vida. Vamos ver o conselho que a Cigana traz para você no cristal vermelho ou no cristal azul. Optcha, Oriô Cigana. Salve a força da Cigana do Ouro. Já caíram duas cartas. Elas ficaram aqui como conselho. Salve a força da Cigana do Ouro. Salve a força do Sol. Salve a força da Lua. Salve a força das estrelas. Que a minha Cigana do Ouro traga uma mensagem especial para cada um de vocês. Vamos ver o que você precisa melhorar. Opa, virou uma carta aqui. Já saiu aqui a carta da Cigana. Então ela ficará aqui. Vamos ver o que você precisa melhorar no seu caminho para alcançar a sorte e a felicidade. Eu vou tirar duas cartas para cada cristal. Já tenho aqui duas cartas para o cristal vermelho e duas cartas para o cristal azul. Eu quero que você escolha um cristal para ouvir a sua mensagem. Vamos ver o que você precisa fazer para ser feliz. Aonde você precisa mudar? O que a Cigana do Ouro tem para te revelar? No final eu vou ler esse conselho. Essas três cartas caíram, essa que virou e essas duas pularam. Já escolheram? Número 1, cristal vermelho. Número 2, cristal azul. Vamos à leitura do cristal vermelho. Vamos ver o que sai de especial para você. O que a Cigana te revela? Para você que escolheu o cristal vermelho, saiu a carta dos livros e a carta do cachorro, trazendo uma mensagem muito positiva para você, representando que é hora de você cuidar mais da sua vida, que é hora de você contar com a ajuda de pessoas que estão ao seu redor, sabe? Deixar aquele orgulho de lado e aceitar a ajuda de pessoas que estão ali para te ajudar. São pessoas amigas que você pode contar no momento que você precisa de ajuda. De repente você precisa fazer um curso, mas você não tem o dinheiro para investir nesse curso. Então conte com alguém que tem aquele valor, que pode te emprestar, que pode te ajudar para você melhorar na sua profissão. Então, a Cigana revela que existe uma necessidade de você cuidar mais de você. Existe uma necessidade de você adquirir mais conhecimento para você investir no seu trabalho ou até mesmo investir num sonho, num projeto, em algo que você deseja muito. Então, invista em você. É o conselho que a Cigana está falando para que tudo venha clarear no seu caminho. Ela está vendo que existem pessoas ao seu redor que podem te ajudar. São aquelas pessoas que você poderá contar. Então conte com a ajuda de pessoas amigas, conte com pessoas que estão ali nesse momento que você está passando por dificuldades e você não sabe por onde começar. Então procure
por essas pessoas que você pode confiar, que vão te estender a mão nesse momento difícil e que vão fazer com que esse sonho, esse projeto se realize. De repente, falta um pouquinho só, sabe, de atitude, de você mudar o seu caminho. Então, o que você precisa melhorar, o que você precisa mudar, é que é preciso que você cuide mais de você. De repente, você tem um sonho, um projeto, você não sabe por onde começar. Então, vai atrás do seu sonho, vai atrás desse projeto, conte com a ajuda de pessoas amigas e invista em conhecimento. Adquira mais sabedoria, que a sabedoria nunca é demais, conhecimento nunca é demais. Ninguém nunca sabe mais do que todo mundo. Sempre vai existir alguém que saiba mais que você. Então seja humilde para aprender, seja humilde para recomeçar, sabe? Recomece e dê uma virada na sua vida. Dê uma mudança completa no seu caminho para que você possa alcançar a sua felicidade. É uma mensagem muito positiva que sai no cristal vermelho. Então, o que você precisa melhorar é o que a cigana está falando, que você precisa cuidar mais de você. Se você tem um sonho, se você tem um projeto e você não tem os recursos para você realizar esse sonho, então conte com a ajuda de pessoas amigas. Vai atrás desse sonho, vai atrás desse projeto, mas não deixa de estudar, não deixa de adquirir conhecimento. Só assim você vai conseguir vencer e a sua vida, com toda certeza, ela vai melhorar. E invista em você. Essa é a mensagem que a Cigana do Ouro está trazendo para você no Cristal Vermelho. Agora vamos à leitura do Cristal Azul. Vamos ver o que sai de especial para você. Saiu a carta da Estrela e a carta do Coração. Duas mensagens maravilhosas. A cigana revela que é hora de você abrir o seu coração. Não fica pensando que você não vai ser feliz. A cigana do ouro revela que é preciso que você venha abrir o seu coração, porque o seu caminho ele está iluminado para que a felicidade venha chegar na sua vida. Então, se abra para o amor, se abra para uma nova oportunidade, se abra para um novo horizonte. É uma mensagem muito positiva. Então, o que você precisa melhorar? Pense que existe no seu caminho a possibilidade de uma nova vida, uma nova oportunidade. O coração, ele sai aqui para te dizer que a estrela está brilhando. O seu caminho está iluminado por essa estrela para que a felicidade venha acontecer na sua vida, mas é preciso que você se abra para essa nova vida, para que você recomece. Recomece a sua vida, esse novo ano de 2020, com o pé direito, acreditando que você ainda vai ser feliz e você vai ser muito feliz. Essa estrela, ela vem. Essa estrela de ouro, essa estrela dourada, ela vem para te trazer a felicidade e a sorte no seu caminho. Tudo vai brilhar na sua vida, vai dar tudo certo para você, mas confie mais em você. Está faltando confiança para que esse sonho, esse projeto, para que essa felicidade aconteça na sua vida. Então essa é a mensagem que a cigana do ouro está trazendo para você no cristal azul. Agora vamos ver o conselho que a cigana do ouro está trazendo. Essas cartas pularam, essa aqui virou. A própria cigana, ela sai aqui no jogo para te dizer que existe olho grande, existe inveja no seu caminho financeiro. Então, se você tem algo para resolver, não conte desse sonho, desse projeto para ninguém, tá? Porque eu vejo que tem, olha, gente de olho, olho grande, amigo urso, aquele amigo que fica observando para saber o que você faz ou deixa de fazer. Então fique em silêncio. Aquilo que ninguém sabe, ninguém estraga, tá bom? Então essa é a mensagem que a cigana está trazendo para você cuidar mais do seu dinheiro e não contar nada para ninguém. Esse sonho, esse projeto, essa viagem que você quer fazer, fica em segredo. Não conta para ninguém, fica em sigilo total. Não conte nada para que esse sonho venha a se realizar. Então essa é a mensagem que a cigana traz para você, de conselho para você que tem aquele amigo que costuma compartilhar tudo da sua vida. Hoje você não vai contar nada, hoje você vai ficar em silêncio. Você vai ver que tudo vai mudar na sua vida. De repente está tudo para acontecer, aí você vai e conta. Aí aquela pessoa tem uma energia negativa e até o que era para dar certo acaba dando errado e você perde a sua sorte, você perde a sua bênção. Então a partir de hoje você não vai contar nada para ninguém. Combinado?
meus queridos amigos do canal Estrela Mística, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like no vídeo e compartilhe agora em todas as redes sociais. Só assim a família Estrela Mística vai crescer cada vez mais. Um beijo no coração de cada um e até o próximo vídeo.